Galerinha! Hoje minha gata sumiu, não sei onde que tá. Aconteceu uma coisa muito estranha, porque ela sumiu onde será que ela tá. Então, vem comigo! Vocês têm saído uma coisa. Olha aqui, filhotinhos! Oh. Galerinha, a minha gata sumiu porque ela estava grávida e nasceu os filhotinhos. É 3. E se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like e se inscreve no canal. Tchau, tchau! Beijinho!